O Vitor chegou. Tá ok? Vitor em 2018. Já não sabe. Se inscreve aí, maluco. Compartilha aí, tá ok? E vamos pra galera, pô. É isso aí, pô. Por isso Bolsonaro é clamado onde chega. Tô chegando aí, pô. E o Brasil acordou. Se inscreve, se inscreve. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. Paulo Guedes. O Vitor chegou. Cheguei. E o Brasil acordou. Vagalume de caixinha, pô. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O Vitor chegou. Se inscreve aí, pô. Ele sempre teve a razão. O Vitor chegou. Pô. É isso aí, pô. É isso aí, pô. No meio de toda essa podridão. O Vitor chegou. Tá ok? Tô vagabundo. O Vitor chegou. O Vitor chegou. O Vitor chegou. Bolsonaro. Yeah. El veneco louco. O Vitor chegou. O Vitor chegou. E a Hacienda apavorou. Não se pode correr. Tchau. Não existe mais volta. Bolsonaro, presidente 2018. Tô chegando aí, pô. O Vitor chegou. Se inscreve no canal, pô. E o Brasil acordou. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O Vitor chegou. Cheguei. E o Brasil acordou. Se inscreve aí, pô. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O Vitor chegou. Bagalho humano de maluco aí, tá ok? Ah, o Vitor chegou. Tá ok? Em 2018, já não sabe. Se inscreve aí, maluco. Compartilha aí, tá ok? E vamos pra galera, pô. É isso aí, pô. Por isso Bolsonaro é clamado onde chega. Tô chegando aí, pô. E o Brasil acordou. Se inscreve, se inscreve. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro Paulo melhor. O Vitor chegou. Cheguei. E o Brasil acordou. Vagalume de caixinha, pô. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O Vitor chegou. Escreve aí, pô. Ele sempre teve a razão. O Vitor tem razão, chegou. Pô. É isso aí, pô. É isso aí, pô. No meio de toda essa podridão. O Vitor chegou. Tá ok? Tô vagabundo. O Vitor chegou. O Vitor chegou. O Vitor chegou. Bolsonaro. Yeah. El veneco louco. O Vitor chegou. O Vitor chegou. E a Hacienda apavorou. Não se pode correr. Tchau. Não existe mais volta. Bolsonaro, presidente 2018. Tô chegando aí, pô. O Vitor chegou. Se inscreve no canal, pô. E o Brasil acordou. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O Vitor chegou. Cheguei. E o Brasil acordou. Se inscreve aí, pô. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O Vitor chegou. Bagalho humano de maluco aí, tá ok? O Vitor chegou. Tá ok? Yeah. Em 2018, já não sabe. Se inscreve aí, maluco. Compartilha aí, tá ok? E vamos pra galera, pô. É isso aí, pô. Por isso Bolsonaro é clamado onde chega. Tô chegando aí, pô. E o Brasil acordou. Se inscreve, se inscreve. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. Paulo Guedes. O Vitor chegou. Cheguei. Brasil acordou. Vagalume de caixinha, pô. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O Vitor chegou. Escreve aí, pô. Ele sempre teve a razão. O Vitor chegou. Pô. É isso aí, pô. É isso aí, pô. No meio de toda essa podridão. O Vitor chegou. Tá ok? Entendeu a missão de governar a maior nação. O Vitor chegou. Mas eu tô vagabundo. O Vitor chegou.
Tô chegando aí, pô. O mito chegou. Se inscreve no canal, pô. E o Brasil acordou. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O mito chegou. Cheguei. E o Brasil acordou. Se inscreve aí, pô. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro Flávio melhor. Guedes. O mito chegou. Vagalho humano, os maluco aí, tá ok? O Vitor chegou. Tá ok? Yeah. Ah, em 2018, já não sabe. Se inscreve aí, maluco. Compartilha aí, tá ok? E vamos pra galera, pô. É isso aí, pô. Por isso o Bolsonaro é clamado onde chega. Tô chegando aí, pô. E o Brasil acordou. Se inscreve, se inscreve. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro Paulo melhor. O Vitor chegou. Cheguei. Acordou. Vagalume de Caxias, pô. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O mito chegou. Cheguei. Ele sempre teve a razão. Tem razão, pô. É isso aí, cheguei. É isso aí, no meio de toda essa podridão, o mito chegou. A missão de governar. A maior nação. O mito chegou. Matando vagabundo. O mito chegou. O mito chegou. Cheguei. É o seguinte. Ontem, ok? Deixa eu só ler aqui rapidinho. O pessoal escreveu aqui. O mito chegou. Matando o vagabundo. Geração noob. Uma mudou ali, geração. Será que é foto de geração? Tem vontade de ver geração. Eu só vejo o nome aqui. Ontem aí, tá ok? Eu ganhei no tocante aí ao campeonato aí. O Tomate. Tá ok? Vamos ver. Vamos ver se vai aparecer pra mim. É pra mim ter ganhado o Tomate aí, pô. Vamos ver. Eu tenho que o. Tá, e aí? Como é que fica o Tomate? Não ganhei o Tomate? Não tá aqui o Tomate não, hein? Como é que eu recado esse Tomate aí? Ah, mano, acho que eu não ganhei Tomate coisa nenhuma não, hein? Brother away. Mas eu vou tirar. O Tomate fica na salada, demorou? Pode ser. Era pra ter aqui, né? Não veio Tomate nenhum pra mim, não, hein? Você tá o Henrique, só falar com o Henrique. Ô Henrique! Ô Henrique! E aí, moço? Ô, onde é que. Opa. Eu ganhei o Tomate ontem, eu fiz mais de 10 pontos. Onde é que eu cato o Tomate? Cadê o Tomate que não veio pra mim? É daqui 3 semanas, moço, você vai ganhar. 3 semanas? É. Ah. Tá mó bugando. Vambora, vambora. Ô, oh, Hypescape, eu vou testar daqui a pouquinho, tá? Deixa eu jogar uma coisa que eu já abro o Hypescape aí pra gente ver. Eu não sei se não vai ter que atualizar ele. Vou abrir ele aí, olha. Eu nem lembro a senha mais, cara. Tipo, é muito bugado, cara. Muito bugado, mano. Ele dá muito lag. Olha o que tá na loja. Olha o que tá na loja aí. Ah. Robocop Gay, pô. Robocop Gay. Igualzinho, mano. Ah, olha na loja pra você ver. Olha ali. Tô olhando aqui, mas não apareceu ainda. Ó o Robocop aí, pô. Robocop. Olha o cabelinho verde. Pera aí, que não apareceu ainda. Tá aparecendo o Odin? Odin? É, igual o Odin. Cabelinho Cadê? Verde. Ah, já foi. Vou mostrar pra você aí.
Catou o tomate. Ah, tá na outra, não, ele tá outra, falando outra que o tomate vem daqui a 200 anos só. Entendeu? Fala, Durox. Ô, Durox, tá jogando a Hyperscape, Durox? Eu vou abrir o Hyperscape aqui só pra ver como é que ele tá depois dessa partida aqui. Drox, deixa o like, compartilha a live e vamos jogar alguma coisa, Droques! Vamos jogar, Droques! Só abaixa o volume da live aí, só não sai da live, pô. Deixa a minha visualização aí. Viu, Rick? Abaixa um pouquinho aí a live. Tá saindo aqui. Achei que tava mutado, Busto, tá? Tava um monte de tipo na live. Deixa ela montadinha aí, é isso. Mas não tira não, deixa aí. Que isso ajuda não, pra cacete aí. Eu tava mutado. Ninguém mais tá jogando. Pois é, pô, eu avisei, né, mano? Pô, mano, vai lançar um jogo, lança sem... Ah, lança um jogo jogável, né, mano? Tá difícil, né? Tá demorando fazer sala lá, é? Que merda, hein, mano? Eu já tô candidato lá no Battle Royale de pirata. Só quero ver. Ô, Bus, Hyperscape é multiplataforma? Oi? Hyperscape é multiplataforma? É, mas ainda não tá funcionando, não. Eu acho que nem vai chegar a funcionar, porque o pessoal tá abandonando. PS4 lançou aqui. Sim. Lançou? Lançou. Então, é pra tá funcionando, então. Eles iam lançar e já iam lançar o... Mas acho que vocês que tem videogame podem escolher se quer ou não jogar com a gente. A gente não consegue jogar com vocês. É vocês que tem que querer. Pelo que eu entendi, né? Sei isso, então. Vai ter que ser meio ligeiro, porque tá todo mundo abandonando. Pessoal abandonando aí porque larga demais. Deixa o maluco caindo aqui, cadê onde é que ele caiu? Ah, mano, poxa, eu não curti muito essa história de cair esses monstrinhos do céu, não, cara. Enche o saco. Também não. Eu movi do jogo, sim. Serve pra nada. Cadê você, Bus? Tô aqui, pô. Tá me ouvindo aí? Tô. Tem um cara ali que deixa mó meadão, velho. Rasguinor. 10 de vida o cara. Meu Deus do céu, velho. Não tem nada a ver com o Ryzen, não, mano. Para com isso. Ele é de... Não tá otimizado, pô. Nossa. Eu tinha Razer aqui, cara. Os caras falam que o Razer é melhor do que a Stix, né? Cara, eu sou muito ruim com essa pinduba aqui do... Mano... Ah, me derrubaram. Estão em dois. Matei um milhão de kibus. Me ergue aqui então. Calma aí, como é que tem outro? Ah, vou morrer, pô. Não queria ser ressuscitado, não. Só me levanta, pô. Até ruim que é desgraça, deve estar caído já. Ah, morri. Deixa eu ler aqui então. Tem sim, pode pesquisar, ele é utilizado pra rede. Mano, nunca que o Razer é melhor que o i5, cara. Se tá bom pro Razer, tá muito melhor pro i5. Tava com um Razer aqui, o último. Um dos últimos que saiu aí. Ah, desgraça.
Vamos lá, Bolso. Mata o mediante ali. O Razer sofre muito, cara. O Razer até que é bonzinho com 16 GB. Com 8 GB... Ô, Bolso, que ele pisa a bala pra mim. Ah, Bolso, não tem ver. Morreu? Não, eu matei o cara, pô. Matei, eu tenho que matar o amigo dele. Vou te salvar. Esse carinha aqui não é tão bom assim, não. Opa, agressivo, hein. Ô, velho, que achei que era amizade, moço. Parou de me atirar. Bora. Eu tinha um Razer aqui que equivalia ao i7, mas nunca na vida, perdi pro meu i5, cara. Editor, eu ia editar nele, vivia dando pau. Botamos 16 GB nele, aí deu pra trabalhar, mas... Perdendo pro meu i5 de sétima geração aqui, cara. Ô, Busso, comprei um gift card, né? Comprei dois jogos, velho. Tipo, o Sniper Ghost. Devo falar, né? Você joga aí? Não. Mano, esse jogo por nada, tipo, mó da hora, velho, mó difícil, tá ligado? Tipo, um sniper. Mas parece esse sniper sniper americano, velho, mó difícil, velho. Se jogasse, dá uma dica aí, pô. Liga de PC, eu acho. Que jogo? Não, eu vou mandar aí no chat pra você ver. O nome é mó bugado aqui. Os gráficos é mó bom. É o primeiro, né? Que o segundo 3 os caras não gostaram muito, não. E comprei o Batman também. O Batman Arkham, um bagulho assim. Ah, o Arkham eu tenho todos. O Arkham City, o Arkham Knight e acho o Arkham. É o primeiro que eu comprei. É o bom, hein? O Arkham, Knight é o melhor porque tem aquele... Nossa, tem esse o mesmo que eu comprei. O Batmóvel. Meu caramba, o Batmóvel parece um tanque de guerra, um bagulho. Muito louco. Eu comprei esse aí. Da hora. Paguei 15 pila nele, bolso. Completo. Promoção. Nossa, vem. Olha o cara ali, bolso. Pera aí que eu tô catando as coisas sem nada aqui. Peguei, pô. Dá uma bala aí. Bot treinando com o bot. Ah, não. Eu não vi isso não, bolso. Cheguei, vamos matar os carinha. Quer matar o cara? Onde é que tá? Ali. Tá aqui. Se ele não for bot, eu não mato, não. Vou deixar ele matar, cadê? Ah, tipo, se for... Se o cara estiver agressivo. Pô, mas por que vai levar tanto tempo assim pra eles pagar automático, pô? Não deu nem tempo. Não deu nem tempo. Pode pegar aquela 12 ali, bolso. Por favor. Essa 12 você não gosta, bolso. Aí, rapaz. Ah, da hora. Não peguei a 12. Da hora, não peguei a 12 de novo. Aí. Mentira. Um bot ali. Fala, giração! Só baixar a Hyperscape e vou tentar jogar com esse boost. Ah, mas eu quero ter o tomate, pô. Eu não tenho lá pelos 10 pontos lá, fiz 12, pô. Só mó ruimzão aqui nesse jogo aqui, cara. Queria. Mas eu vou receber, vou receber. Vai levar uns 200 anos aí, mas vou receber. Eu joguei só uma partida, só boost, campeonato. Você jogou quantos, boost? Quantas partidas você jogou lá? Eu joguei 7 partidas, fiz 12 pontos. Eu queria fazer só 10, fiz 12. Aí abandonei. Que isso, bolso habilidoso. Eu joguei não, só não matei ninguém, cara. 25. 7 partidas, não matei ninguém. Pontos. Eu fiz uma. Joguei só uma só. 25 pontos, tá bom, né, bolso? Ô, geração é meu, pô. É meu, eu quero, pô. Eu sou muito ruim nesse jogo aqui, cara. Muito ruim. Não, bolso, tem gente pior. Tem que jogar no controle, bolso. L2. Ah, é, tem o controle 360 aqui. É pior ainda pra mirar com ele. Não, eu comprei de Xbox, é meio ruim mesmo. Tipo,
pá, mira, eu joguei já. PS4 parece que é a melhor pegada, bosta. Não, tipo, os dois é bom, mas tipo, pá, usando a lógica é mais perto, sabe? Tipo, de PlayStation. É, eu não consigo não. Eu já não consigo nem usar o controle da Sony, cara. Vida toda usando da... também não, velho. É, porque vida toda eu usei só do 360, né? Eu usei do... Não, vou falar você. Eu usei do Mega Drive, depois do 360, agora do One, aí não... É muito tempo usando. Meu Deus, tá vindo aqueles maluquinhos ali, cara. Olha o cara ali, bolso. Peraí, vou mandar snipada. Ó, snipe americano, bolso, ó. O cara é meio ruimzinho, bolso. Vai matar ele, pô. Nossa! Bolso! Matei o cara, bolso. Clipa, mano. Zero, meu Deus. Mata os caras aí, bolso. Cara ali, bolso. Pera aí, tio, sai daqui. Cadê? 25. Pera aí, gente, pera aí. Deixa eu sozinho, não, bolso. Cuidado. Cadê, bolso? Tem, né? Matei um no ar. Matou. Não deu nem pra... Ah, nem... o cara matou você. Não deu nem errado, pra... Nem pro começo, cara. Nem pra... Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quem tá falando comigo aqui. Ah, seu Paulo. O que que é, seu Paulo? Ah, música. Música. Tenta ganhar, hein, bolso. Tá bom. Material, velho. Isso que eu... Nossa, bolso. Vai, Drox. Tu não usa produção da arma, não. Ô, bolso. Você viu isso? Eu sou muito ruim com essa arma ali. Tem que ficar segurando, depois soltar. Aí os caras me matam até eu soltar. Na moral, eu prefiro muito mais Apex, Drox, mas eu jogo isso aqui. Eu gosto do jogo, mas sou ruim no jogo, entendeu? O Apex eu gosto e sou bom. Esse aqui eu gosto, mas sou ruim. Nossa, sou. Ô, Busto, mas eu demorei pra aprender a jogar Fortnite, mano. Ô, Busto, você acha ruim, velho? No começo do Fortnite, eu, tipo, eu não construía. Você constrói, pelo menos. Construiu a parede. A 10 aí. Tipo, eu não pegava nem material. Tem que aprender a imitar a voz do Bolsonaro. Não entendi, não. Hoje. Fala, Natan, beleza? Deixa o like aí, vamos bater papo. Eu não entendi, adicionar você aonde, Durox? Ô, geração, não entendi o que você tá falando aí. Salve Natan, salve Natan! Isso aí é WhatsApp? Ah! Não, WhatsApp eu. Pera aí, aqui ó. Enquanto ele vai morrendo ali. Morrendo.
Deixa eu só... Deixa eu vir aqui, já colocar aqui que eu tô em live. Pô, caramba, não dá. Não, vou passar pra você o grupo aí, pô. Entra lá no grupo que é mais fácil pra mim aí. Convidar via link, copiar o link. Quem quiser... Tá aqui, ó. Meu grupo de WhatsApp aí, ó. Pode entrar aí, Drox. É mais fácil. Deixa eu divulgar já lá no canal. Pera aí. Enquanto ele vai matando ali. Pode divulgar suas lives lá também, tá? No grupo pode ser divulgada a live de vocês aí. Lá é democrático, pô. Ui! Mano, esse aqui para... Mano. Tô muito ruim, boss. Tomei da empada da hora. Boa, sou. Me ajudei, pô. Nossa, eu tô muito ruim, velho. Você não tá ligado. Cara de sniper ali. Saco, mano. Não, esse é o meu grupo, mano. Meu grupo de... É o meu grupo aí. Pra quem quiser entrar no grupo. O Durox quiser entrar lá consegue falar comigo. Fala, Quintaro. Salve, Quintaro. Faz tempo, hein, Quintaro. Eu lembro que eu fiz uma brincadeira com o Quintaro. Perguntei pra ele se ele usava o dobro, ele gastava o dobro de desodorante. Tem dois subacos a mais aí, pô. Lembra, Quintaro? Eu tava fora, hein, Quintaro? Eu tava com ban aí, pô. Os caras tá ali, boss. É cara ali, né? Ele me viu. Eu acho. Os caras me viram, boss? Ou não? Ah, obrigado, Drox. Consegue jogar alguma coisa comigo aí, Drox? Você joga Apex, Drox? Que eu tô afim de ir pra Apex. Quintaro, meu amigo Quintaro. Deixa o like aí, Quintaro. Compartilha a live aí, Quintaro. Vamos dar risada, pô. Essa arminha aí tem mira e não dá pra usar, né, cara? Mas é uma besteira não, isso aí. Não. Mesmo. Tem material aqui, velho. Nem sabia. Nossa. Material que serve pra nada da hora. Aí eu... Opa, tem mais um ainda. Ah. Luz, posso matar esse cara, seu querido? Era bom, né? Não. Fala aí. Fala pra um matar. Vamos matar, pô. Vamos matar. Não, não parei de jogar Cyber, não. Não parei, não. Tô jogando Cyber Hunter. Só que agora eu jogo o Cyber Hunter da Steam, tá? O da Steam. Saco, velho. Não, não, ó. Não, moço, olha o cara ali. Ele quer me focar. Olha o que o cara tá fazendo. Morreu. Então.
Ah não, velho. Não, pô. Eu controlo. Calma. Chato, velho. Vem ruxar, mano. Vem logo. Vem. Foi mal, Bus. Por quê, pô? Segundo lugar tá ótimo. Nossa senhora, esses caras eram ruimzinho, velho. Valeu. De boa. Não, é que eu tenho que jogar uma coisa, jogar outra, entendeu? É que eu tenho que jogar. Tinha que jogar várias coisas. O Hyper Escape, cara. Vamos ver o Hyper Escape, como é que ele tá. Depois eu volto pro Fortnite aí, tá ok? Sabe que tem ele as Fortnite? Ó, o meu Cyber aqui, ó. Tá aqui meu Cyber Hunter. Valorant, Hyperscape. Valorant também, cara. Valorant eu gosto, acho legal o Valorant. Mas esse negócio de ficar travando quando o cara atira em você, se não poder se mexer, fica parado aí, cara. Aí, mano. Tem alguém falando comigo de novo. Quem é? Olha o pessoal. Beleza. Será que ela ali se passou e não vi ela? Não passou não. Beleza. Ela passou, mas não falou nada, deixa. Ela tá saindo lá, vindo pra cá. Aí amanhã, hoje à noite, vai ter vídeo aí com a Larissa, minha filha. Baixar atualização. 5 GB de atualização. Vou comprar. Fall Guys tá onde? O Durox, onde é que eu baixo o Fall Guys? Ô Duroques, entra ali, me ensina ali enquanto eu tô atualizando o Hyper Escapada. Entra aqui no meu Discord aqui, me explica aqui, vamos fazer logo essa merda que tem que fazer do Fortnite aí. Pra fazer o negócio ali que tem que fazer, sei lá o que tem que fazer ali. Pra ficar, pra mim ter o meu negócio lá. Ah, na Steam, beleza. Quanto é que tá? Vou comprar sim. Muita gente pedindo pra comprar, vou comprar. Entra ali. Droques, entra aí, vai me explicando aí como é que faz pra eu ter o negócio ali que tem que fazer sei que lá ali. Pra ter a sala personalizada, a bagaceira toda aí. R$40, tá bom. Ah,
Algo trigger, tá de graça. Que merda é essa aqui? Entra lá, tô lá na sala for squad lá. Ah, não, com essa visão aí ninguém merece. Não tá me ouvindo aí, meu rei? Opa, estamos ouvindo aí. O que, que eu tenho que fazer ali que você falou que você ia me ensinar lá? Vamos fazer agora que eu vou ter que esperar baixar o bagulho. Aqui, hein? Ó. Eu vou te mandar no privado aí o link que tu vai ter que entrar. Tá. Entra aí, que essa é a aba de afiliado. Tu vai entrar e vai criar tua conta aí e vai pedir pra eles uma análise do teu maior canal do YouTube. Bota o teu maior. Com mais inscritos, que daí aprova em 7 dias. Tá bom. Mas o meu maior não é de jogatina, o meu maior é de edição. Não, mas não tem problema, é só pra tu ter o teu de apoiador. O canal que tu vai usar não importa. Tanto que eu tenho 400 inscritos na Twitch e eu uso pra lá também, então não é muita... Beleza, então. Não vai mudar nada. Uhum. Aí tu vai fazer isso daí, vai pedir uma senha e tudo, e lá dentro disso daí tu vai ter uma aba onde as pessoas compram usando o teu código e tu vai ganhando dinheiro em cima disso, tipo, tu vai ganhando uma porcentagem. Uhum. Aí bota um código de apoiador bem fácil. Eu te indico fazer isso bem facinho, porque senão as pessoas depois digitam errado e aí não, quando elas comprar não vai ir pra tua conta. É botar bolso, pronto. É, bota bolso, o Bolsonaro Gamer, GMR, tu que sabe, mas tem que ser uma coisa bem fácil que não seja difícil de escrever nem no console nem no PC. Bolsonaro GMR é fácil? É. Ah, então eu vou usar, porque aí fica o mesmo nome do meu nome ali, do Nick. Sim. Isso aí, bora. Tá abrindo aqui, peraí. Beleza. Abrindo. No momento estamos atualizando nosso processo. Fica pausado. Aplicar, criar. Não, ele não está trabalhando, não. No momento estamos atualizando. Está atualizando? Uhum. Tá, a minha aba está aberta aqui já do coisa aqui. Eu tenho até 11 dólares na letra. Já é um esquema, hein? Tá. Sim, ótimo. Só que tu pode transformar isso aqui em V-Bucks, pode fazer um monte de coisa. Ou tu transformar em V-Bucks ou tu receber em alguma conta. Aham. Mas tem que ter o total de 100 também igual no AdSense, não? Eu acho que sim, mas aí pelo menos fica mais garantido. Pelo claro. Menos tem mais uma forma de ganhar, tá ligado? Claro. Hoje não vai rolar, então. Vamos de IP. Você tem o Apex aí, ô Trox? Tenho. Ai. Então vamos de Apex, só que agora não vai dar porque tá baixando ali o Hyperscape, tem que esperar acabar. Tá. Que tal? Essa atualização aí nova do Hyperscape aí você testou? Ó, cara, nem joguei. Eu vou baixar agora de novo porque eu tinha desinstalado o Hyperscape, porque, né? Eu não tinha mais ninguém pra jogar. Eu não tava mais jogando. Não, mas mas pode abrir o Apex aí, que eu só vou esperar acabar aqui. Vamos pro Apex. Beleza. Na real, eu posso tentar abrir o Apex aqui, mas não sei se vai dar buffer ali. Vai dar muito buffer ali, eu acho. Cara, eu acho que até... É, tu vai perder um pouco de pacote, que é geralmente o atualizador da Yubi, ele pega bastante internet. É, ele tá baixando a 5 mega aqui, cara. Mas isso aqui será que atrapalha o upload, cara? Acho que não atrapalha o... Não, o upload não. Ah, então vamos tentar. Então vou arrumar aqui... Pera aí, tô abrindo aqui. Eu vou arrumar ali o nome da... Senão os caras falam, o Fortnite mudou agora, é? Ah, beleza. Entendeu? Vou arrumar ali, peraí. Beleza. O meu tá baixando a 30 mega, o Hyperscape agora. É, o meu tá 5. É estranho, né? Porque eu ter 50 mega, podia baixar 30 também, não dá nada. É. Tá baixando 6 mega agora. Só porque você falou aí, ele falou, égua. Aí deu uma cidadinha, hein? O meu vai demorar 3 minutos. Tô baixando 12.19 GB, porque eu não tenho nada. Apex. Vamos arrumar aqui. Vou abrindo aqui. Capas do OBS. Melhor coisa que eu podia fazer era isso aqui, cara. Agora ficou da hora isso aqui. Apex. Eita, mas tem alguém falando comigo insistentemente ali. Pera aí, deixa eu ver quem é. Ah, o Luiz.
seus votos antes da entrega da lista. A outra... bem aqui, hein? Lennon, essa parte aqui que a... que a câmera tá... O Apex tá abrindo aqui já. Parece que tu corte essa parte aí, tá? Vem que a gente tira essa parte ali da... Eu vou jogar contigo até as 2 horas, que depois eu tenho que trabalhar às 2h30, mas aí a gente joga direto. Eu tô com a live aberta aqui, né? Ah, tranquilo. Dá e... aquele... Então, não me... Aham, peraí só um pouquinho, deixa eu... vou gravar um áudio rapidinho aqui, peraí. Beleza. Então, eu não tirei, cara, por causa do, da fala ali, tá? Esse grande aí, ele tá inteiro. Mas no de 30, não vai aparecer isso ali. O de 30 vai ter que ser resumido, aí não tem essa parte aí. Mas nesse inteiriço aí, eu não vou mexer, porque imagina, vai ter que exportar tudo de novo. Ele levou horas aqui renderizando, tá bom? Então, não, essa partezinha aí, você pode até explicar pra eles ali que alguma coisa ficou, mas é porque eu deixei tudo na íntegra ali, os áudios, tá bom? Mas no que ela pediu de 30 minutos não vai ter isso aí, não. Vamos lá, então. Pera aí, gente. Deixa eu voltar aqui. Pronto. É, vamos lá. Aqui. Batemos a média de 10 likes, hein? Valeu aí, pessoal. Tamo junto. Peraí que eu vou divulgar mais a live, porque beleza. Agora é Apex, não esquece. Tá. Se eu só... Ué, mano, por que que não abriu? Ah, talvez não vai abrir enquanto não terminar ali, então. Tá terminando já. Pô, mas modificaram tudo mesmo, hein? Esse troço aqui é 8 GB, ele, pô. Tá baixando 5 GB, quase o tamanho do jogo. Uhum. Devem ter mexido bastante nele agora, tô curiosão aí. Eles botaram um monte de coisa. Nossa, olha, minha qualidade gráfica tá uma porcaria no Epic. Meu Deus! Tá cheio desse jogo. Ah, mano, eles tinham que arrumar muita coisa lá, cara. Tá muito cagado esse jogo ali. Cara, pra mim ele tava super bem otimizado, não sei porquê, velho, mas eu gostei muito do game. Eu tava jogando super bem aquele jogo aí, só que daí todo mundo parou de jogar, velho. Começava então, a precisar muita partida. Eu, não quero mais. O pessoal parou de jogar, mano, porque dá muito bug. O seu teve sorte. O meu aqui lagava no meio do jogo, aí você não conseguia brigar com ninguém, porque qualquer um te matava ali. Ficava lagadão. É, jogo lagado não, né, mano? Tem tanto jogo que agora não tem porquê o cara jogar um joguinho lagado. Sim. Apareceu que tu ficou online aqui. Só tu me convidar. Tá, você tá. É que aqui tá meio câmera lenta o bagulho aqui, tá? Não, acho que não vai funcionar enquanto não acabar aqui. Tá dizendo que falta 4 minutos, aqui tá acabando já. Todo mundo querendo ganhar massa zona da, da Apple. Então, tu vai até ver lá, Luiz, que tem uma parte que não vai ter música, nada, um pedacinho de alguns segundos, assim, de imagens que eu separei lá, tá? Mas é tudo assim, porque eu deixei... Esse aí, você explica bem pra ela, tá? Fala, a gente pediu pra ele um vídeo de 8 minutos, um vídeo de 30 minutos. Ou aquele vídeo pequeno, você já deve ter me respondido, eu queria que você me respondesse de novo, de que tamanho que é o pequeno, tá bom? O de 30 minutos não vai ter nada de imagem sem música, nem chão, nada. Tá bom? Esse aí é porque tem a fala dele, então eu deixei ali comunicando ali. Tá bom? Então já explica antes pra ela entender que no de 30 não vai ter isso aí, não. Mas provavelmente ela vai ficar com o de 30 e vai mandar o pequeno pra todo mundo, né? Pronto, vamos lá. Tô falando aqui com o pessoal sobre um casamento que eu editei. Beleza. Volta, Bolsonaro. Voltou, pô. É só me convidar aí, nós vamos bem louco. E aí, Tatu, é pago? O que que é pago, Tatu? Qual pago? Não entendi. O que que é pago, você tá falando aí? Não, o Hyperscape é free e o Apex é free também. Jogo free. Por isso que a gente tá falando, jogar jogo lagado, sendo que você tem um balde de Battle Royale grátis. Bom. Não dá, né, mano? Não dá. Não dá. Mas assim, ó, 5 GB, hein?
5GB, eu acho que de repente aí os caras arrumaram aí. Porque o Durox não é o primeiro que me fala que tá jogando esse jogo sem bug. Teve outros também, mas é raro, cara, é raro. E o Durox também disse que comprou o computador da NASA, aí é diferente, né, cara? Não, Hyperscape é free. Hyperscape é free. Talvez quando ele fica pronto, que agora ainda é beta aberto, né? Talvez, mas acho que não. Não é a intenção deles fazer cobrado, não. Ao contrário, tá? Segundo o que eu ouvi falar da Ubisoft, a Ubisoft vai lançar mais Battle Royales aí, tá? Inclusive, ainda tá incerto, mas o Assassin's Creed aí, o próximo, vai sair com um modo Battle Royale. Por isso que os caras fizeram aquele... Eu acho que é por isso que os caras fizeram esse Battle Royale que vai lançar agora aí de pirata aí pra concorrer. Eu acho, tá? Só acho. Na verdade, o Drox, a Ubisoft, ela tinha que correr atrás de arrumar isso aí, porque tava uma expectativa muito grande, cara, desse jogo aí. Muito grande, cara. Sim, eu pensei que ia ter vários campeonatos desse jogo, que o jogo ia ficar tri-hypadão e o jogo morreu no primeiro semestre. É, porque ninguém conseguia jogar. É igual o Valorant, cara. Valorant, dos meus colegas, dos 10 caras que jogavam comigo, só tá eu e o Nando. O resto tudo abandonou, cara. Pois abandonou. É, eu até jogo o Valorant, mas eu tô jogando mais Fortnite e... O que mais que eu jogo agora? E o Fall Guys. Fall Guys que é super divertido. Eu vou fechar aqui que eu já tô te ouvindo lá pelo jogo, tá? Beleza, também vou então. Fechou. Vamos tentar jogar. Deixa eu pegar meus pacotes aqui, gente. Eu recebi uns pacotes aqui. Recebi. Tatu, não vai embora não, tá, Tatu? Baixa o Hyperscape aí que dá pra dar jogar. Eu vou até as 14h30, tá ok? Vou até as 14h30 aí. Não, disse que eu não vou pegar nenhum. A herança ali já fica pra mim mesmo. É só banner? Vamos ver que pai, eu não jogo com ela mesmo. Vambora. Pode dar pronto aí. Já tô. O que é um jogo otimizado? Olha pra esse jogo, mano. Olha pra esse jogo. Esse jogo aqui, você, mesmo que ele dá uma lagadinha, você não perde experiência, cara. Você até dá uma quedinha lá e tal, né? É mentira os caras falarem que não dá uma queda. Mas, assim, de bem, nossa, mano. É raro, mano. É raro, mano. Eu jogo esse jogo faz muito tempo, desde que eu tinha outro. Ó, ele tem esse bug aqui, mas ele não é do jogo. É da própria plataforma ali. Pra não ter esse bug aqui, eu vou gravar um tutorial, tá? É bem difícil. Vai lá e fecha a Orange. Pronto. Aí não vem notificação da Orange, o jogo não minimiza. Simples assim, pô. Tá me ouvindo aí, Drox? Tô ouvindo. Ah, beleza. Tá. Aqui já atualizou o Hyper, já. É, o Hyper aqui já, meu, já tá acabando também. Será que ele vai abrir, cara? Ih, cara, acho que ele vai abrir, hein? Dá pra eu comprar algum boneco? Deixa eu ver. Tem boneco novo? Aqui. Tatu, não sai daí não que eu vou mostrar pra você o Hyperscape como é que ficou daqui a pouco, tá? Atualização aí. Olha aí, mutação de fabricação atual, toma. Yeah! Harder, faster, stronger. Dale, Breno, tá comigo aí, Breno. Breno, acho que não tem mic não. Vai jogar com dois youtubers aí, hein? Eu vou ver se depois eu faço um tweet aí hoje à noite. Eu vou começar aqui e vou chamar o pessoal bem pra lá, pra ver se fica alguém lá me assistindo. Top, top tem que ser, mano. Você vai estar à noite em casa? Que hora você vai estar em casa? Pra vai de fazer. Ah, beleza. Só porque eu falei que tá dando isso aqui, mas na época eu abri outro jogo lá. Vou ter que fechar o outro. O Hyper, pera aí. Otimizando. Pior que eu não vou poder mexer agora, pera. Vai ter que sofrer assim mesmo. Aguenta aí. Aguenta aí. Tá abrindo outro jogo ali. Hoje é
Nossa, isso é porque tá abrindo outro jogo ali, peraí. Nossa, até terminar lá vai ficar assim. Ó, tá aqui, ó. 30%. Nu! Tem que fechar o outro jogo. O meu Hyperscape abriu, cara. Aí ele tá otimizando lá, não tem como fechar. Derrubou eu. Ah, entrou um monte de gente. Agora deixa ele lá. Ver o outro lá, pera aí. Olha que bonito, cara. Que legal. Ocultaram o banner pra que isso? Ó, tô parado aqui. Erro de conexão, mano. Vai, escape, vamos. Nossa, 60. Travadinho lá, 60. Fechei. Pronto. Eu caí agora. Não sei se eu volto no jogo. Né? Cair, pera aí. Ih, mano, tá travado aí, é? Travou ali a fase, pera aí. Travei, tá? Agora que eu voltei. Agora que eu voltei. Acabou lá de renderizar lá. Vamos fazer uma partida aqui, vamos lá ver como é que ficou lá? Pera aí, bolso, pera aí. Matou. Levanta nós, Breno. Tá me ouvindo bem agora aí, cara? Sem falha? Ô, Drox, tá me ouvindo bem aí? Tô te ouvindo, mano. Beleza. Ô, Breno, se estiver me ouvindo aí, mexe a câmera aí, ó. Faz um sim aí. Ah, beleza. Você tá telado na minha live aqui. Faz feio aí. Faz feio aí pra live ver aí. Da hora. Ó lá, vai levantar nós, não. Joga o Hyperscape, depois joga isso aqui, mano. Joga super lento. Fica. É bom jogar o Hyperscape e vir pra cá que você faz regaço aqui. Mas assim, eu prefiro esse aqui. Pois é. Eu prefiro muito mais esse aqui. Bom, não sei, vamos ver agora, né? Depois dessa partida, vamos partir para o Hyperscape e ver como é que ele ficou depois dessa atualização do cacete aí.
Tô por ti, mano, se tu quiser. Bora, aham, aham. Não, não, deixa o Breno jogar agora. Vamos mostrar o Breno aí. Não, vamos mostrar a habilidade do Breno. Aê, Breno. Isso aí, porra. Vamos ter reeleição aí, ó. 2022, olha lá. Breno me trouxe de volta aí. Voltei das profundezas aí. Bolsonaro. Cara, como é que eu morri pra aquele maluco no evento lá, velho? Vou ter que voltar lá. Oi. Tão me balhando aqui, tão me balhando aqui. Tomou um pipoco, tomou um pipoco. Já me derrubou. Já me derrubou, miserável. Toma voadeirinha, vai. Toma voadeirinha no peito. Puta merda, hein, mano. Ficamos pelados aqui, mas não tem o que fazer. Que azar, cara do cacete. Matou. Ninguém merece. Ah, me achou, velho. Meu Deus. Porra de jogador do cacete, hein, mano. Porra. Pior que noob esses dois aí. O Breno deve estar pensando assim, porra, desgraçado. Levantei os malucos, morreu tudo de volta, pô. É isso aí. Ele concordou comigo aí. Finaliza. Isso aí. Joga muito, hein, mano. Porra. Assina meu. The honor of kill leader is mine. Pega o nosso card lá embaixo. Ah, é. Será, mano? Acho que não. Passa gratuito. Tá muito ruim esses caras aí, mano, pra levantar de volta. Cartão de vantagem. Cartão de vantagem. Cartão de vantagens do Rox. Você aparece no Twitter e no YouTube. No Twitch. Aparece na Twitch e no YouTube. Sempre eu lá, graças a Deus. Isso aí, pô. Hoje eu não fiz porque eu tava upando a conta do Fortnite do amigo meu, daí ele tem que pegar o passe. Ele tava nível. Quando eu peguei a conta dele, tava nível 16. Eu deixei ela hoje, eu preciso acabar amanhã. Deixei ela hoje 86, 87. É, égua. Tem que ser rápido, né? Porque diz que a temporada. Mas a temporada vai atrasar, tá? Acaba quarta-feira, não vai atrasar, não. Será, mano? Sim, já falaram, já foi anunciada do Thor agora, que vai entrar no universo da Marvel. O Thor vai ser um dos boss do mapa. Aham. E entra na quarta-feira agora. Porra, mano. E eu gastei tudo comprando as skins lá do Robocop lá. Que bosta. Ah, cara, não deu pra ficar sem não, mano. Eu achei demais aquelas skins lá. Peguei o casalzinho lá e levou tudo meu V-Bucks. Fiquei com 300 só. Mas o Drox é rico, pô. Ele tem o Salve o Mundo aí, ele vai me dar umas V-Bucks aí. Tenho mesmo, tenho o Salve o Mundo mesmo. Então, pô, vai lá, joga um final de semana lá e me dá umas V-Bucks aí. Acho que não dá, né? Não tem como dar de presente V-Bucks, né? Não, e nem o passe, mas o passe tu consegue dar via dinheiro, mas aí tem que ver. Não, dinheiro não. Eu vou ganhar meu passe da temporada que vem, eu vou ganhar ele. Não, se tivesse como, a gente tinha saco se jogar um final de semana inteiro aí do coisa aí só pra... Inside this ring, I will win.
Não, eu comprei o passe pro meu filho e não veio, cara. Fiquei muito Como puto. Assim? Não veio, eles me deram em V-Bucks. Ué, que estranho isso, porque não é normal acontecer. É, pois é, aí eu reclamei. Eu reclamei, não, eu comprei de presente pra conta do meu filho. Não veio, depois veio em V-Bucks pra mim. Ué? Ah, deu erro. Colocaram, mandaram pra mim uma mensagem que deu erro. Eu reclamei um monte, mas aí com o V-Bucks você não consegue mais comprar o passe pra, de presente. Ficou. Meu Deus. Ah, mano, foi triste esse bagulho. Tamo de volta! Aê, tá pronto pra morrer de novo aí? Caraca, peguei uma long e bal, negão. Ah, agora eu tô bombando. Não morria. Já tem. Pode pegar a bolsa, pode pegar. Vou ter que me virar com isso aqui mesmo. Opa. Pegar um shield. Por que agora os shields estão brilhando? Me explica isso que eu não entendo. Ah, porque esse aí é de upagem. Você vai atirando no cara, vai upando pra você, pô. Entendi. Replicator on high. Quer aqui pra ti, ó? Toma aqui então. Eu quero. Não, não, já tem que. Eu quero bala leve. Heavy ammo here. Heavy ammo here. Energia, light ammo here. Enemy ammo here. Aqui umas balas muito loucas pra nós. Toma. Long ball here. O que é isso aqui? Porra. A long ball não adianta agora não. Agora vai ser ruxar mesmo. Tô com duas longibol, como é que não adianta? Vai fazer a boa aqui pra nós, ó. Duas longibol! Tô com duas delas pra te ver. E eu fiquei preso aqui nessa merda. Vou ter que esperar acabar aqui. Ó, não tem como sair daqui agora. Aí, agora vai. Tô com uma com a mira lá na casa do Bolsonaro lá, ó. Scanning the area. Mano, tô mais acostumado o boneco parar de correr, mano. Kill leader eliminated. Ó, oh, o líder de kills aí foi eliminado, graças a Deus. Quem tá metendo bala aí? Ah, joguei tudo fora, não adiantou nada. Não, queria derrubar ali esse negócio ali. Tô sem munição. Aí eu vou replicar um bagulho aqui, ó, ó, ó. Toma. Ah, tem só 5, tem nem queria mesmo. Essa arma aqui tá roubadona, cara, essa... Esqueci o nome dela aqui, a... Arrombadona. R45. Aí, eu peguei um maçaricão aqui, você leva o maçaricão aqui. Level 2. Preciso de bala pesada agora. Só tiro na mente, você. Entendi, tá nada. Se ele desbocar na minha frente, eu tomo só um boca nariz. Senhora, olha o que eu peguei aqui. We find ourselves inside the next ring. É que tem ele leve mag, viu? Isso aqui, ó. É pra mim. Ah, tá tendo bala pegando do lado lá, ó. Que é isso aí? Ah, agora dá pra replicar aí, né? Que legal, cara. Eu achei, ó. Handlock here. Level 1. Gotta hop up here. Extended cyber mag here. Level 1. Introducing a new variable. Vou trocar agora. Eu tô com 3 bagulhão desse. Bombando. Mas se alguém me achar, vai ter que ser bom de bala. Porque eu tô assim, ó. Só pela maldade. Aí, 99, maluco. R99 here. 99 here nessa bosta. R99 here nessa bosta. Toma, pô. Nessa shit. Aê, 99 já veio com. Ah, já veio com bala pra cacete e roxa. Essa bala aqui tá. Tô metido não sei da onde, hein? Tá diferente agora, hein? A 99 não tem mais bala comum, não, hein? Vamos ver como é que vai ser.
Esse cara tá ferradona, meu mano. Vamos testar o bicho. Bora, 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 bora. Bora nessa, Lala! Bora! Ah, já me derrubou. É, já me derrubaram. Tá se levantando aqui, hein? Tá levantando aqui, ó. O cara se levantou, derruba que ele tá cagadão aí. Fala, Ragnar, beleza? E aí, galera? Porra, eu tenho que jogar outro dia de novo aí com você aí, ô Breno. Você vai achar que eu sou uma bosta, cara. Eu sou uma bosta, mas tipo, não tão assim, entendeu? Eu vou adicionar você para outro dia a gente jogar aí, tá ok? Tá louco, mano. Foi demais isso aí, mano. Boa tarde, Ragnar! Deixa eu ver que hora que é. Dá para tentar um hyperscapezinho só para ver. Deixa eu voltar. Belezmeira, mano. Belezmeira total aí, mano. Cadê o Durox? Vem, Durox. Vou adicionar você. Será que ele pediu ali? Deixa eu ver. Deixa eu ver se ele pediu ali. Durox! Vou mais uma com ele aí, que esse aí ficou muito ruim, mano. Você vai achar que nós somos muito podres. Depois não, nós testamos. A gente é ruim, mas é real. Não, nós somos ruim mesmo, mas nem tanto. Nem tanto assim, né, mano? Pera aí. Meu canal ali, ó. Deixa eu mostrar pra ele. Ó. Bolsonaro. Bolsonaro. Gamer. Lá no YouTube, se puder passar lá, dar um likezinho pra nós. Pera aí que eu só tô... Vou colocar o Breno aqui, mano. Pera aí. Quero jogar com o Breno outro dia, pô. Hoje eu tô ruim aqui, o cacete aí. Pera aí. Ah, ele... Acho que não vai rolar, hein. Ele colocou privado aqui. Deixa eu ver se consigo. Pedir amizade. Ô, Gerson, amigo, será que ele pediu amizade ali? Eu nem vi. Acho que ele já pediu amizade, já. Fala, Ragnar. Pera aí, Ragnar. Já leio aí. Foi da hora, é. Ô, Breno, Breno, você pediu minha amizade ali? Que eu quero jogar outro dia contigo, pô. Tá pronto aí, Drokes. Vamos mais essa aí, nós vamos pro Wiper. Wiper escape. Vamos mais uma aí, rapidinho, aí vamos pro Wiper. Pera aí, vou bater o palmo na frente ali. Vai. Dando pronto aí. Tá pronto aí, Breno. Eu não tenho o Caustic, eu não tenho o Revenant, eu não tenho a Loba e não tenho a Rampari. Ah, minha Wraith não tem uma roupinha que presta. Oi, tu tem aí? Ah, eu não tenho. Foda só. Aê, Breno, beleza, Breno? Cheguei, obrigado, Breno. Obrigado pelo like aí. Porra, pior que eu tenho um amigão meu, Breno, cara, que faz 200 anos que eu não vejo, mano. Lá de Miranda, lá. Pô, podia ser tu, mas não é não. Se bem que o Breno jogava, cara, mas acho que não rola, não. Lá de Miranda, Breno, lá do Pantanal. Dá, pronto aí, ô, Breno. Bota o mic aí, Breno, porra. Tem que botar o mic aí, pô. Obrigado, Breno. Breno chegou ali, eu saí pra fora. Pera aí, Ragnar, vou ler. Mano, tem configuração de placa-mãe ter o nome lá, como colocar... DDR2... Ou esse porta DDR... Não. Placa de DDR2 só suporta DDR2, tá? Não existe isso. Placa DDR4 só DDR4. DDR3 só DDR3. Não tem dupla duplicidade, não. Às vezes, tem 4 entradas de slot e tem 2 slots... Pra, por exemplo, 333 e a outra pra 3600, entendeu? 2600, coisa assim. Mas a DDR não. DDR é uma só.
eu tô, cara. Nunca ouvi falar de DDR2 e DDR3 sem placa, não, mano. Ô, Durox. Já ouviu falar disso aí? De placa-mãe que suporta DDR2 e DDR3? Não, não existe. Cada placa tem o seu soquete devido. DDR2 é um, DDR3 é outro, DDR4 é outro, cara. Hã? Não, pode ficar. Eu não sei se tu ouviu o que eu falei, mas cada DR é uma, mano. Não tem essa de DR2 rodar DR3, é muita coisa. É, tem muita. Eles iam perder muito dinheiro com isso daí. É, é, é. DR2 rodar na 13 e 4, senão não ia ter. Não, ia ter não, não existe, não existe. Sim. Eu mesmo agora, quando fui fazer o upgrade do PC, minha placa de 13 eu não pude comprar nenhuma DR4. Aí ganhei tudo junto, memória, placa-mãe, tudo. É. Aí eu consegui fazer o upgrade direitinho. Isso aí. São um sistema diferente, cara. DDR2. É o Breno botou mic, Breno? Breno é um cara bonito, sem vergonha, safado, sapeca. Eu escutei uma risadinha. Olha aí, amigo! Pô, Breno, sacanagem, você tá sem mic aí, tá ok? Vou fazer um decreto aí pra você ter que comprar um mic aí, pô. Comprar microfone, entende? Tem que comprar um microfone aí, pô. Se não por mais que seja bom, tu fica ruim, entende? Ai, caralho. Lá vou eu sem arma de novo. Acho que tem sorte, hein. Mano, o Breno vai achar que eu sou podre, cara. Eu sou podre, Breno. Mas não... Mas não tanto, tá ligado? Ó, o Durok já caiu lá. Ah, não. Vamos salvar o Breno, cara. Agora, pelo amor de Deus, né? Abre ele aí. Tô levantando ele já. Bora aí. Ih, o bolso foi pra cima lá e nós largamos. Ah, derrubei o cara. Vai lá. Mata lá. O outro tá cagado lá. Vai lá que ele tá cagado. Ah, eu vou ter que ir lá agora. Pera aí. Ô, Breno, me ajuda, Breno. Eu tô caindo aqui. Não, levantei aqui. Só levantar só. Tá cagado, eu vou lá. Marking our surroundings. Tô caído aqui, me ajuda aqui, Breno. Peraí, peraí que nós estamos indo aí. Vai dar bom. Aí, segura que eu vou te levar. Tem um cara ali dentro. Ele tá se curando que eu detonei ele. É o Breno que tá aqui, porra. Não, cara, o maluco tá atrás de cima e caiu atrás de cima. Ah, tava levantando ele. Eu dando tiro no Breno. Porra, que merda, hein, mano.
Ah, não. Cadê o... Ué? Você fechou pra fazer o Warpscape? Ô, Breno, eu vou lá pro Warpscape. Daqui a pouco eu volto aí, tá? Eu vou lá mostrar o Warpscape aqui que eu tinha prometido na live. Mas eu já venho jogar contigo aí. Eu vou até... Dá pra mim ir até as 15 horas hoje. Já volto, tá? Vai jogando aí. Assim que eu chegar, eu grito tu aí. Vamos lá, senão não vai dar tempo de mostrar o Hyperscape. Tô abrindo aqui. Esse aí, o que é isso, mano? Não, Durox, não é difícil não, pô. Só dá uma treinadinha, pô. É mais fácil que o outro ali. Vamos ver o que mudou, Eu já volto lá, tá, Breno? Vai jogando lá, não vai ficar sem jogar, vai jogando lá. Você joga Hyperscape, Breno? Se você joga, vem com nós, pô. Se você joga, vem com nós aí, tá ok? No tocante aí. Aguarde enquanto desconectamos aí, desconectamos a desconectação aí. Bolsonaro, por que você não dá uma olhadinha no Google? Sobre o processador Intel 2 Duo, o que suporta tanto upgrade? Oh, eu tinha um 2 Duo aqui, Ragnar, ele é DDR2, cara. Eu, só se tivesse uma nova versão aí, DDR3. Vou pular, tá? Que isso aí já tá cansativo já. Ah é? Tem mais personagem agora? Opa! Ah, já tá trancando, nem começou. Nem começou, já tá trancando, mano. Esse é o único jogo que tranca. Esse jogo aqui tranca até aqui no lobby, mano. Imagina. Olha. Nu. Pera aí. Olha isso, louco. Já veio já? Cadê a Drox? Vem, pô. Vem, Duroquês! Beleza. Aê, meu querido! Aê, pô! Pô, desculpa a demora, tava abrindo aqui essa tela nova aí, desgraçada, esse clipe aí. Nossa senhora, que jogo maravilhoso. Mano, tá trancando aqui, imagina lá no jogo, tá trancando aqui já, mano. Mas vambora, vambora. Depois eu olho o personagem. Eu ganho roupa nova? Esquadrão, vai ter que ser esquadrão, é? Não tem duplo, não tem duo. Bora. Bora squad, bora squad. Bora squad, bora squad. Vou de ninja, cadê em black? Quantos personagens novos entrou? Tô só pela matança.
Não, mas quantos personagens novos entrou? Ah, entrou o... Ah, agora não sei os nomes deles, puta merda. Não, não. Mas entrou 4 ou 5 bonecos novos que vai ter várias versãozinhas de roupa deles diferentes. É da hora. Quero ver se tu sabe subir lá naquele infinito e além lá. Ah, mas é enjoei de tentar ali. No começo eu subia fácil, cara. Depois não sei o que que deu. Dá 2 pulos, tava lá em cima. Agora não... Comunicação essencial. Usa o sistema de ping para estabelecer uma comunicação eficiente com seus companheiros. Bora jogo, bora jogo. Ih, ai, agora nós estamos bolados, boladaço nós. Ai, 2 pulos esse jogo. Esse. Ah, tá até com saudade de jogar esse jogo já, pra te falar a verdade. Pera aí. Vamos ver se dá pra mandar mensagem. Dá, agora dá. Try again. Tá, não, cansei. Enjoy. Aqui, ó. Assim, ó. Tu corre no espaço aberto, dá 2 pulos. Ó, aqui dentro. Ah, tem pouquíssima gente jogando Bolsonaro. Ah, tá com 24 pessoas. Ou é, será que isso aí é squad? Espera que eu vou aí. Let's land here. Olha o que eu faço, olha o que eu faço, pressão. Olha aqui pra mim. Tá me ouvindo? Tá, tô olhando. Aqui, olha aqui. Aqui atrás de ti, olha lá. Tá lá em cima já. One must always be smart about your land, quiz contenders. Parabéns pra você. Time to fight. Eliminate all other squads. Onde nós vamos? Tu que escolhe, hein? Vou pingar, ó. Let's head over there. Pinguei. Understand. Vai, vou ali chegar em Celadon ali, ó. Tem uns loot dourado bolado ali, às vezes que cai, nossa senhora. Então eu vou lá com você. Tá caindo 3 loucos aí. Passou aí, direto. Tá. Passou direto os loucos. Pô, antes quando eu jogava contra a placa de vídeo, não tinha esse negocinho aqui que tem agora. Como é que é? Ah, tem que quebrar. Já peguei a arma dourada já. Arrumpe céu dourado, já tô bolado já. Vou te falar bem real. One down. Ah, tem imã. Pra que serve o imã agora? Vamos, vou ter que descobrir. Are starting to collapse. Reloading. Armed. I need to get back to the squad. Como é que troca de arma agora? Me esqueci. Gira o escopo. Não, tô falando pra mudar o negócio delas no lugar. Ah, no G, tá, lembrei. É, realmente é um jogo gostoso. Movimentação tudo, pena que dá umas trancadas aqui. Gira o scroll. O Bolsonaro, né? Que tá falando de... Matei. Maluco, vai morrer de qualquer jeito. Tem pro meu amigo ou pra mim que vai morrer. Passamos o carro nos guris. Vem a 12 aqui, larga pra nós.
Não tem. Meu mouse tá trolando com esse fio desgraçado. Ah, meu time tá de 12. 20 squads still on the board. Seria bom trocar. Tem uma 12 aqui. Let's head over there. Warning. Over there. Sectors will soon be collapsing. Oh my god. Nossa, tô com as duas armas full já, Bolsão. Agora é só matar. Agora é só passar a bala em todo mundo. Here we go. Saudade de usar esse skill aqui, ó. Ao infinito e além. Nossa, melee event is ending. Me sinto Buzz Lightyear com essa desgraça. Buzz Lightyear. Aqui, ó. Ao infinito e além. Você é o meu melhor ministro aí pra dar risada aí, pô. Obrigado aí, meu gatão. Isso aí, ó, Bolsonaro, isso aí significa muito. Tem uma. Tem uma louca aqui. Buzz, eu não sei o que fazer. Tem gente aí? Tem. Ai, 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 tomei mais graça, peraí. Impactada. Matou. Bora, bora, tu não quer matar meu amigo. Bora aí, cara. Me matou, miserável. Peraí, peraí. Vamos se resolver. Não tem problema, não. Vou ter que achar aqui um lugar pra mim me ser ressado aí. Aqui, ó, cara. Aqui dentro aqui eu matei um cara aqui, ó. Tô indo aí. Ó. Meu Deus, como é que eu subo aí agora? Ah, aqui, ó. O louco deu fuga, né? Ele viu que não era boa. Ó, tem outro aqui, ó. Aí, tô aqui. Raising your echo. Can I get a res, please? Bora. Matei. Matou de novo, mano. Ah, fui pra banha de graça, mano. Hey, can I get a rest? You porra, die, motherfucker! Cara, jogamos bem. Uhum. Kai, ai, jogamos bem isso aí. Flippo! Go with me. Quanto a próxima, hein? Cadê Enter? Mais uma. Last one, vambora. Vambora. Vou ficar contigo aí até enquanto você puder. Nossa, mano, tá dando muito atraso no meu canal ali, olha. O que será, hein? Por que será essa perda toda, mano? A live tá com muito atraso? Não, tá dando perda de quadro aqui no OBS, cara. Esse aqui é a Vivo me sacaneando, cara. Esse mês estão me sacaneando pra cacete aí. Tem que ligar pra lá e encher o saco. É só dar uns gritos lá dentro, lá que eles arrumam. Cara, aqui na minha rua só tá pra ser Vivo Oi, entendeu? Ou seja, é o ruim e o outro que é pior ainda. Enquanto o Brasil aí não se livrar desse oligopólio da comunicação, ainda estão lascados. Sabe quantas empresas? Chinese. Hi. Hello, guy. How are you today? Today's mode is Squad Crown Rush. You and your friends against. Are you from Flappy? How are you from? Where are you from? Sorry, I am Chinese. I can. Oh, China. Know you. Yeah. You are Chinese? I am from Brazil. No. But you know this. Sure.
My English is so sorry. Ô Durox, você sabe quantas empresas de telefonia quer assumir aqui o Brasil? Ah. 60. Porra. A maioria é americana, tem uma parte canadense e algumas aí da Europa. This is my first game. Oh, yeah. O que ele falou, não? Ele é a primeira vez que ele tá jogando o jogo. Do you like Battle Royale, Flappy? Flappy, do you like Battle Royale games? Contenders were all set. You're about to deploy. É Zimmy, como é que é? Zimmy de Queen, é isso? Ah, mudou o nome. Oh! Hey, it's Mini the King. I don't know, say it. Pronunciation. I don't know how can I say your name. I don't say your pronunciation or your name. Mini King. Ex-Mini King. Contenders, get ready. Do you play another Battle Royale or Ex-Mini King? Get your squads ready. Work together to eliminate all other squads or secure the crown. Do you play, for example, Apex Legends? No. Or Fortnite? PUBG. Please, stop with me. Eu tô vindo aqui, ó. Tô vindo aqui. Go, go, go. Let's hand over there. I choose the games. Uma 12, tem uma Winchester. Winchester gosta sobrenatural, né? Seu irmão Winchester. Supernatural. Estripadora. One down. Let's land me here. Nossa, minha revolta já tá nível 2, mano. Tá louco, daqui a pouco eu tô dando um dano monstruoso na X-Kymas, aquele blame. Que legal, mano. Ali tinha duas, uma em cima e outra embaixo, ó. Aí em cima tinha uma da hora, embaixo aquela. É ruim essa estripadora, mano. É, a mamute é boa. Trocar. Tem que trocar essa merda aqui. A mamute é boa. Bora lá, filha lá. Without me, I'm here to help. Esse menininho, tu disse que eu. Tu é bom, hein? Do you play another Battle Royale? Like Apex Legends, like PUBG, Fortnite. Squad mate down. Oh, I'm down. Aí, agora eu vou trocar essa miséria. Let's hit over there. Caraca, mas a gente tá muito longe um do outro, hein? Eu tô pegando as linhas aqui, mano. Eu tô juntando as boas, cara. Be alert, contenders. A sector has collapsed. Não, eu vou de moto. Não, porque eu vou de moto depois que a da Rafa querer alguma coisa também, já sai dali direto já. Olha o que o cara faz pra não sair do jogo. Ele vai de moto só pra ele poder ficar mais tempo no jogo. Olha isso, mano. É verdade. Watch out! Nossa, tá longe, hein? Caramba! Oh, ouça, vou sair aqui, mano! Beleza, valeu! Obrigado aí pela play, é nóis! Aham, obrigado aí pela jogatina aí! Thank you, X-Mini, X-Mighty Queen, I don't know pronounce your name, sorry! Vou
Ok. Isso aí. Uai! Valeu, valeu, Duroques! Mano, acho que eu vou fazer o seguinte. Valeu, Drox. Brigadão, tá, mano? Te adoro muito, mano. Te adoro muito aí. Você é um grande amigo que eu tenho aí. Vai trabalhar, miserável. Tem que falar. Não, não. I am your fan. So much. So much pra cacete aí. Tu é foda very much aí, tá ok? Tu é foda, tu is foda very much aí, pô. Deixa eu só... Vamos voltar pro Apex aí. Pro Apex da gente. Grande amigo do Rox. Grande amigo. Mas vai ter que aprender a jogar Apex, pô. Tem que jogar Apex comigo aí. Tem essa não. Tem que aprender Apex, que Apex é da hora. Mano, se ele joga bem... O Hyper Escape, a Apex vai ser moleza, moleza, mano, moleza. Sou mais pra cacete. Só por aqui, ó. Três lançamentos de Battle Royale que eu baixei. Nenhum tem sala, cara. Tudo fica parado lá esperando junto à sala. Ninguém aguenta mais Battle Royale, que os caras tá de saco cheio de Battle Royale. Ih, mano, mal começou, já tá dando erro, é. Ah, Breno vazou, é. Ah, Fortnite é bom, cara. Eu sou ruim no Fortnite, mas eu gosto. Mas o melhor de todos pra mim é Apex e PUBG. Melhor de todos é o Apex. Pô, oh, 99 tá da hora, mano. 99 tá da hora, que eu não consegui dar uma rajada boa no cara. Pô, tu joga pra medida, Steam. Ah, seu podre. Não, eu sou ruim também. Mas eu queria jogar PUBG Destiny contigo. Sou pitoco. 99 here. Eu sou pitoco no PUBG Destiny. Mas se tu tiver, nós jogamos hoje à noite, mano. Não tem. Eu gosto de passar medo lá, cara. Porra. Depois dessa aqui eu vou meter um PUBG da Steam aqui, só pra dar uma olhadinha. Porra, mano. Então a gente vai jogar hoje à noite aí, PUBG da Steam, cara. Science is unapologetic. Smurf. Dali Smurf. Só pode ser brasileiro, Smurf. Beleza, a Dead aí, porque ó.
Vamos passar sufoco hoje aí. Não, vou botar depois desse aqui já, cara. PUBG da Steam é... Cara... Já tive altas jogatinas no PUBG da Steam, cara, de ficar... Lá no deserto, lá com a Winchester lá, cara. Passando sufoco. Puta, é muito bom. Aquele mini deserto lá mesmo, cara. Não tem mapa pra ser melhor que aquele. Dali Smurf! Ali é da hora, hein, Smurf? Então bora, pô. Puta, pior que não dá pra entrar aqui, mano. Tem que entrar aqui, ó. Tem uma Eva aí? Não tem, né? Não, é Bolsonaro... Não, lá é... Não. Lá é Lennon Portes, tudo junto, Lennon Portes. Lá é Lennon Portes, tudo junto. Na verdade eu tenho que olhar agora, eu não lembro não. Deixa o seu nick aí. Deixa o seu nick aí. Ou é Bolsonaro GMR ou é, Bolsonaro, ou é Lennon Portes. Eu acho que é... Tá, até de noite, a noite a gente tinha que ter na Steam é Bolsonaro GMR, eu acho. Tenta Bolsonaro GMR ou espera a noite aí. Caramba, eu tô sem elmo. Merda! Não consegui trocar. Obrigado. Tem que ir. Let's
I'm standing still. Not yet. Fire at me. Care package on high. More enemies down. Bring medical aid. Mucha gente. GG, mano, GG. Enemy right here. Deixa eu ver que hora que é. 12h30. É, gente. Não dá mais não. Tem que terminar, tem que trabalhar. À noite tem mais aí. À noite tem mais, gente. Um abraço pra vocês aí. Sair com a musiquinha do jogo aí, tá ok? Sair com a musiquinha do jogo. Do jogo, do canal. Valeu. Um abraço pra vocês aí. A noite tem mais aí, tá ok? A noite tem mais. Tchau. Obrigado a todo mundo que participou, todo meu coração aí. Valeu, tchau. Foi, foi. O mito chegou. Se inscreve no canal, pô. E o Brasil acordou. A esperança de verdade, olhar de criança, agora podemos ver um futuro melhor. O mito chegou, cheguei. E o Brasil acordou. Escreve aí, pô. A esperança de verdade, olhar de criança, agora podemos ver um futuro melhor. O mito chegou. Vagalho humano, os malucos aí, tá ok? O mito chegou. Tá ok? Em 2018, já não sabe. Se inscreve.